Primeiro-ministro Taormina Tandroa Terçanay convoca encontro com o ministro Presidência, Conselho Ministros Fidelis Magalhães, ministro Defesa Filomeno Peição, no ministro de Negócios Estrangeiros na Cooperação Adalziza Magno, auricula com o novo plano Reabilitação Aeroporto Baucau. A fim do encontro, Filomeno Peição explica que o governo Timor-Leste discute com os Estados Unidos da América a assinar acordo para reabilitação Aeroporto Baucau. Além de assinar acordo com os Estados Unidos da América, o governo Timor-Leste se celebra acordo com a Austrália a tuhalo patrulhamento conjunto com a Força Austrália e a Costa Sul. Quando o desenvolvimento tem a Força Aérea e nós temos a Marinha. Quando vai, portanto, memorando se não vai ter a tuhalo carico com os Estados Unidos da América ou Austrália, que é a companhia privada selo, ou doador selo. Quando nós vamos desenvolver, tinha aeroporto e Baucau. Nós vamos ter controle, portanto, para a parte de segurança marítima, de Lio Costa Sul. E nós temos, quando vamos, aspecto selo, quando vamos, portanto, Lio vai a Força de Defesa. Se lá Lio, dia Lio, portanto, está. Os Estados Unidos da América já tem entendimento de ANN e falta, portanto, há acordo para depois ir para a TNBA sem intenção de saída. Até o Turamoto, o governo, a cara há o aeroporto de Bacau na Almoçá. Mas se não souber, se não souber, os Estados Unidos já tem lá, Bacau no aeroporto Timor-Leste, o governo já tem, há o aeroporto de Bacau. Ambla ia butidat mete ne am so kara ajuda dit FDTL pra halo tau fati ne ba ne ba FDTL ne be komrente aere bela ajuda sir halo ajuda mos halo tanto fo apoio humanitario atu hal armazen boti ne ba pra fo apoio humanitario ba ia plasan sir i bele mos mai stare it halo sada halo surveillance ou vigilância ba ia Costa Sul. Governante nei ateten orçamento para reabilitação do aeroporto refere Hamutu Tokon Sanulu e be oferece o seu governo Estados Unidos América. Octaviano Gomes, Ferri Soares, ZMN.